Amor e Revolução. A sua louca! Alucinação. Olivia? Pesadelo. Olivia! Espera! Delírio. Olivia, por favor! Você tá maluco? Filinto está à beira da loucura. Meu amor de Deus, você morreu. Você acha mesmo que eu morri? Quem é você? Me diz. Amor e Revolução, nesta quarta, após o Clube do Ratinho, no SBT.